Bem, amigos do Peladranet, entramos ao vivo, em definitivo, pra mais um Peladinha, meus amigos. Amigo, eu estou aqui para começar o programa de hoje com ele, que há muito tempo não aparece, Alexandre Viloso. Beba, tudo bom, Beba? Ai, Gabu, tô deprimido, triste demais e tô preocupado com a sua voz, Gabu. Eu tô um pouco preocupado também, porque eu queria muito ter ganhado esse Hexa pro Zagallo, pro nosso velho lobo. Ah, e eu também, tadinho. Assim como ele, eu não sei se eu narro mais uma, amigo. É difícil. Difícil, né, Gabu? Sua voz tá indo embora. Momento complicado, mas pelo menos ainda dá pra cantar. Tá na hora dessa gente bronzeada. Quem tá aqui de novo também, Brulé, que não falta tempinho também que não aparece. Tudo bom, Brulé? Tudo bom, Gabu? Pelada na fúria hoje, hein? Tô puto. Revoltado. Brulé merece o McFlurry. Isso aí. Fala aí, amigo. Vidani também tá aqui, né, Vivi? Tudo bom, Gabu? Graças a Deus. Triste demais, inconformado. Mas faz parte, Copa do Mundo é isso aí, né? Perder também faz parte. Ah, amigo, melhor perder desse jeito do que hoje faz aniversário de 4 anos do nosso querido 7x1. Saudades do 7x1 daquele dia. Saudades demais. Que belo dia você escolheu, Gabu. Ah, amigo, então vamos agora começar o peladinho de hoje, vambora? Bora, bora, Gabu. Então vamos, meus amigos. Cara, te esqueci da musiquinha do Gabu do caso. É, tava na hora se a gente bronzeado mostrar seu valor, mas não mostraram. Olha lá, vamos começar o programa de hoje para falar sobre os jogos das quartas de final. Óbvio que nós vamos focar bem mais no jogo do Brasil, porque afinal de contas tem muito a se dizer sobre o Brasil encerrando sua participação na Copa do Mundo, da qual era o maior favorito. Era um precocemente. Precocemente, porque tinha todas as condições possíveis para avançar um pouco mais na Copa do Mundo, para chegar numa final de Copa do Mundo, e dessa vez, mais uma vez, saímos decepcionados com o Brasil, ou não, né? Vamos ver o que deu para tirar de bom, de ruim, desse Brasil aí, dessa... Eu tô com uma sensação bem mais gostosa na boca do que a de 2014, obviamente, né? Também não tinha muito como ser pior. Mas a decepção é justamente por isso, pela expectativa de essa seleção. A gente sabe que poderia ter ido mais longe, até mesmo ter sido campeã e não deu. Mas vamos falar de França 2, Uruguai 0, que foi o primeiro jogo dessas quartas de final. O Uruguai pressionou pra caramba, mas o Cavani fez falta, hein, Beba? Nossa, fez falta demais, cara. E a pressão do Uruguai foi uma pressão enganosa, né, cara? Na loucura, coisa, é. Não. É, na loucura. É. Eu lembro que no começo do jogo teve um lance, não sei se vocês assistiram o jogo do Uruguai, mas teve um lance que o Giroud ajeitou de cabeça pro Mbappé, que tava sozinho dentro da pequena área. Eu falei, puta, é agora, gol do Mbappé. Aí o Mbappé acho que não tinha noção de quão sozinho ele tava, ele cabeceou por cima. É, deu uma cabeçada horrorosa. Horrorosa, mas cara, era um lance sozinho, ele ia fazer nossa, um gol, dá pra ele dominar. É, mas acho que ele não sabia, alguém não deve ter gritado pra ele, tipo, tá sozinho, calma, deve ter, enfim. Aí, quando que ele ia imaginar, né? Tô aqui na frente da pequena área sozinho. Não é possível, cara. Não, receberam uma bola fofinha ainda. Tava com ele matado fácil aquela bola. Nossa, dá um gol de treino. Aí aconteceu um lance mais nojento do jogo, que foi o Loris comendo um gafanhoto. Entrou nossa, na boca dele, gostoso. E aí depois... É, foi gostoso, goleiro da França aí, deu uma alimentada. Aí rolou o primeiro gol, que foi uma falta que o Griezmann bateu, o Varane desviou de cabeça e abriu o placar, e o Uruguai foi pra raça, né, Beba? Não desistiu também, apesar de não ter muito recurso, foi pra raça, deu orgulho. Se eu fosse Uruguai, eu ia ficar com orgulho do meu time, eu ia falar, pô, mas não desistiu. Apesar do goleiro, né, vamos falar daqui a pouco do goleiro do Uruguai, que no segundo tempo voltou dormindo, cara. Judiação, cara. Mas rolou um lance polêmico aí também, que o Loris fez um milagre no cabeceio do Cáceres do Uruguai, e o Júnior Capacete falou que ele tem braço de macaco, hein? Que bela frase. Falou assim, o Loris tem aquele... O Júnior é maravilhoso. Falou assim, que o Loris tem aquele braço de macaco, um pouco abaixo da linha do joelho. Quis elogiar ele, falou que ele tinha aquele bração gigante. Eu achei maravilhoso, Júnior. E aí o Mosleira, que voltou pro segundo tempo desligado, quase perdeu uma bola pro Griezmann com 5 minutos de jogo. Foi sair driblando, quase perdeu a bola. Louco demais. Louco. E aí aos 15 minutos veio o castigo que o Griezmann chutou sem pretensão nenhuma. E o Mosleira tomou um frango da Copa, hein? 2-0 França. Cara, frangaço. E vou dizer que o Griezmann liderou essa França aí pra semifinal. Pra mim é o melhor jogador da França. E se for campeão, é o melhor do torneio. É, eu acho que ele tá como comandante ali da França, ele tá exercendo esse papel. E o Mbappé, cara, puta, mano, o cara pega a bola, ele é liso demais, demais. Mano. Ele tá jogando tranquilaço, cara. É, ele é muito pois bom. É, se ele já não tivesse tido todo esse away aí da transferência pro PSG e tal, ele já não tivesse se destacado, seria o destaque, assim, da Copa
assim, uma revelação. Como o Rames, né? Mas eu acho que, assim como o Rames, ele tá sendo, assim, ele mudou de patamar nessa Copa, o Mbappé. É, ele tá com certeza. Consolidado como um dos grandes jogadores de futebol mundial, assim, a Copa tá provando isso. Não é à toa que o Real tá considerando brutamente trocar o... Não contratar o Neymar e contratar o Mbappé. Ah, eu não sei, viu? Eu não sei. Eu acho arriscado ainda, né? Eu também, eu prefiro o Neymar, se eu fosse Real Madrid. O Neymar, apesar de tudo, já é uma realidade, o Mbappé. Mas o Mbappé se torna cada vez mais um dos grandes do futebol mundial aí, não tem nem o que discutir. Justamente. Aí o cruzamento, bola pra área, olha a chance! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Da Bélgica! Chegando aos 13 minutos, o Kompany subiu pelo meio, preocupados com os atacantes. Vamos ver, o gol foi contra. Eu tava dizendo que olha só o toque de cabelo, Fernandinho. Por isso que eu tava vendo, o Kompany subiu ali, mas Fernandinho subiu junto. Ele subia junto ali e traz o toque de cabeça. Ele e o Gabriel Jesus, onde é que os dois foram na bola. Bom, agora sim, vamos falar do segundo jogo das quartas de final. Vamos tomar um tempinho pra comentar. Brasil 1, Bélgica 2, triste demais. Nossa. Olha, eliminação sofrida, Brulé. Era um jogo que dava pra ganhar, né? Cara, a sensação, eu até comentei com vocês isso, a sensação que eu tenho é um misto do 7x1 com o um misto de 2006. Ah, pra mim, bem porque... diferente do 7x1. Já Não. Eu não tô dizendo que eu me senti envergonhado. Mas aquela sensação, assim, de repente você toma dois gols no começo, você fala, cara, o que é isso? O que tá acontecendo? Ah, o baque. Ninguém imaginava, né? O baque foi esse. Tanto é, cara, que chega no final do primeiro tempo, apesar do Brasil não ter sido totalmente inferior, claro que não, aquela última bola que foi o contra-ataque, se eu não me engano, não sei quem que chutou a bola, que passou do lado do gol. Foi o Hazard. Cara, eu falei, bicho, não é possível, não acredito que a gente vai tomar uma goleada, o time do Tite não merece isso. Eu só conseguia pensar nisso. Mas daí, cara, com o segundo tempo, com a entrada do Renato Augusto, quase empate, né, porque só deu o Brasil massacrou a Bélgica no segundo tempo, cara, a sensação no final foi assim, cara, como a gente foi eliminado por um time, assim, nitidamente inferior ao nosso, assim, né. Cara, o Brasil não, com aquela sensação de que o Brasil não devia ter, quer dizer, que se despediu muito cedo da Copa. Esse negócio foi precoce demais, depois que terminou o jogo deu pra perceber isso, assim, o jogo começou promissor, muito bom pro Brasil, cara, o começo do jogo foi, assim, pois apesar de ter um chute fraco do De Bruyne no começo do jogo do lado do gol, que foi fraquinho, nem deu perigo. Teve aquele escanteio que o Neymar cobrou, que o Thiago Silva acertou de joelho, porque ele se dá de rola, ele faz o gol. É, se ele bate de rola, ele faz o gol. Mas acertou de joelho, infelizmente a bola foi na trave, chorada. E a cara do Thiago Silva de desesperado, nossa, olhando a bola bater na trave, é triste demais, cara. É triste, cara. Pois é. Aí teve o chute do Chadli de longe, que a bola passou do lado. O Paulinho rolou um escanteio que o William bateu. O Paulinho na pequena área furou. Nossa. Eu falei, meu Deus! Cara, era lance após lance. E aí, logo depois, rolou o gol contra do Fernandinho, cara, no escanteio que o Charles bateu. O Fernandinho subiu, teve o desvio do Kompany. E aí eu vou perguntar pra vocês, vocês acharam que o Fernandinho teve culpa no gol contra ou não? Mano, eu acho que o posicionamento ali, eu tava vendo, acho que na Sport TV, cara. Alguém tinha que acompanhar o Kompany, cara. Também acho. Porque isso é uma jogada muito básica. O Brasil faz essa jogada com o Thiago Silva, cara. E o Brasil perdeu uma Copa com essa jogada, que foi a Copa de 2010, com a Holanda batendo escanteio no primeiro pau, igualzinho, cara. Pois igualzinho. Pois é. E aí fica, eu acho que o erro é alguém não acompanhar o Kompany, e o erro mais infantil do mundo, que é o Gabriel Jesus e o Fernandinho, um junto com o outro, marcando o outro. Ninguém. Muito perdido, cara. Eu acho que assim, o Fernandinho não teve culpa direta nesse gol contra, porque assim, a bola bate no braço dele, ele foi um puta de um azar, mano, essa é a verdade, entendeu? Foi um puta de um azar. Porque a bola desviou do Kompany, a bola ia pro meio da área, ia pra Thiago Silva tirar ela fácil, ele tava no caminho ali. Uhum. Agora, resvalar no braço do Fernandinho e entrar no gol, cara, é muita cagada. Cara, eu acho que assim, é um misto um pouco da frustração que a gente já tem do negócio de estar ressabiado com o 7x1. O Fernandinho já representava aqui. Mas, né? O então, Fernandinho já entrava com a galera com o pé atrás com ele, cara. Esse é o problema. Exato, por causa do 7x1. É um misto disso. O Fernandinho era o único cara, acho que de todos esses, que não podia errar. Mas você sabe o que é? Eu concordo, Brulé. Mas você sabe que...
Eu acho que apesar de eu não ter achado que o Fernandinho teve culpa no gol, o gol destruiu o psicológico dele, cara. Exatamente. Porque a partir do gol, ele se perdeu no jogo, começou a errar passe de 2 metros. É que tá, nas nossas conversas fora pelada, antes, né, preparando, vocês disseram isso, eu confesso que eu talvez precise assistir de novo pra reparar isso, eu não reparei. O que eu reparei foi o seguinte, que o Brasil não sentiu o baque quando tomou o primeiro gol. Não, o Brasil não, mas o Fernandinho sim. Eu acho que o Brasil... Ficou um buraco, cara. Foi pra frente, mas o Fernandinho e o Paulinho morreram no jogo, cara. Morreram, mano. Não, só pra falar assim, o Brasil na hora, depois do gol, é o que você tá falando, não sentiu o baque, o Brasil reagiu rápido. Teve aquele lance que o Marcelo achou o Neymar na esquerda, ele deu uma rebiscada, foi pra linha de fundo, tocou pra trás, Gabriel Jesus recebeu na pequena área e não conseguiu nem dominar nem chutar. Perdeu a bola. Teve o cabeceio dele. Não, cara, teve o chute do Felipe Coutinho de fora da área que foi no meio do gol, teve o chute do Marcelo também que invadiu e chutou forte, o Courtois tava pegando tudo, e aí rolou, o segundo gol da Bélgica, repetiu o filme do Japão, cara, escanteio pro Brasil, puta, pode crer, cara, contra-ataque que o Lukaku puxou e já era, cara, e gol da Bélgica. Mas essa é uma característica da Bélgica. Foi erro do Brasil, né? O Fernandinho e o Paulinho tiveram chance de dar uma paulada no Lukaku e acabar o lance lá na zaga dos caras, velho. Sim, coisa que o Casemiro teria feito de olho fechado. Cara, a gente criticou aqui, a galera criticou muito a falta que o Casemiro fez, falando que não precisava. O Casemiro, é a mesma coisa, cara. Foi nessa jogada, mesma coisa, cara. O Casemiro matou um lance que poderia ter sido pior. Ele tinha que fazer, cara. Cara, não dá pra você questionar um cara como o Casemiro, a não ser que você visse uma cagada enorme. Não dá pra você questionar um cara que você viu que tá, nos últimos 3 anos, jogando num alto nível. Então ele sabia que precisava fazer aquela falta. Cara, mas não dá pra você falar, não devia ter feito. Era Copa do Mundo, cara. Mas mesmo o Fernandinho... Teve alguém que falou, não sei se foi um comentarista ou algum jogador, que falou que você só sente a falta, você só sabe o tanto que o Casemiro faz falta pro time quando ele não tá no time. Que foi o caso, mano. O Casemiro faria... Eu vou te falar uma coisa. Se você for ver o segundo gol da Bélgica, a hora que o Lukaku recebe a bola, ele domina mal, cara. A bola vai pra trás, a bola começa a ir na horizontal. Não há tempo de ter pressionado ele. Mano, e o Fernandinho ficou ali parado. O cara dominou tudo errado. Aí, depois de uns 2, 3 segundos que ele começou a ir pro campo de ataque, cara ele teve muito tempo, mano. E o Paulinho, quando foi... A bola, cara. O Paulinho, quando decidiu dar o carrinho, deu um passe pro gol, cara! Deu um passe pro gol, mano. É revoltante, velho. Mas eu vou te falar, cara, eu acho que de todo esse lance, ali o Paulinho, ele fez o que deu. Fez o que deu, porque assim, sinceramente, cara, a jogada era do Fernandinho. Ele tinha ter matado. Porque assim, a hora que o Lukaku recebeu, quem tava em cima do Lukaku era o Fernandinho. O Fernandinho deu uma trombadinha nele e já voltou pra recompor o meio campo. Até aí, beleza. Não fez a falta ali, tudo bem. Mas aí o Lukaku veio pra cima, o Fernandinho esperou ele no meio campo. O Lukaku deu um drible nele, Lukaku, que ele ficou parado, cara. Revoltante. Ele deu um drible de corpo que ele não fez nada. O Lukaku passou do lado dele, ele não empurrou, não fez nada. Aí o Paulinho veio no desespero, tipo, mano, não tinha mais ninguém. Era só o Fernandinho e a zaga, porque a zaga tava lá atrás, cara. Não, eu concordo que assim, o Paulinho deu o carrinho como deu pra dar, porque o Paulinho que chegou, ele podia fazer, ou ele dá o carrinho ou ele fica correndo do lado dele. Tipo, eu acho que ele poderia ter fechado antes no Lukaku. A questão foi o seguinte, cara. Eu tava assistindo um comentário dos caras lá da ESPN, eles estavam indignados com o seguinte, com o Tite também nisso. Porque é o seguinte, cara, o Tite não preparou o time pra jogar com a alteração tática que a Bélgica fez, cara. Então os caras estavam dormindo, mano. Tipo, Acho que a Bélgica que deu o treino, é mérito do treinador da Bélgica. Sim, mas o Tite vendo isso acontecer no começo do jogo, isso no começo. Não, sim, cara, isso é verdade. Já ele demorou podia ter pra mexer falado, na equipe. Os caras estavam falando, isso que você tá falando, Beba, que eles não chegaram e tal, é muito culpa, cara, deles seguirem a risca que o Tite fala. Os caras eles obedecem tanto que o Tite fala que assim, o Tite falou, ó, você vai fazer essa linha, vai fazer. Então foi um pouco de culpa do Tite também, cara, de não saber interpretar e fazer aquele erro, cara, que foi o erro crasso que a gente discutiu também antes de gravar, que o Filipão teve no 7-1. Claro, não vou comparar. Esse, cara, a Bélgica fez 1-0 e viu que o cara tá solto no meio, para o jogo, manda um cara cair na lateral, atende, fala pros caras comentário, cara. Tipo, não deixa passar o tempo. Cara, o Brasil demorou muito pra reagir, cara. Eu acho que assim, esse jogo era tudo que tinha pra dar errado pro Brasil. É, exato. Deu tudo no mesmo jogo, cara. Eu acho que assim, ó, esse jogo eu não fico com a sensação de que o Tite errou pra caralho. Eu acho que o Tite errou muito. Eu também não, cara. Na hora de fazer a substituição, acho que ali foram os principais erros. Porque o Tite fez uma... Nós vamos falar do segundo tempo, mas o Tite fez uma cagada pra mim que custou o jogo pro Brasil, na minha opinião. Mas vamos falar o seguinte, ó, o Brasil tava reagindo bem, cara. Só dava Brasil até o segundo gol. Só dava Brasil.
Tanto que fez o 2x0, rolou o cruzamento do Marcelo na cabeça do Jesus, que ele errou e a bola saiu do lado do gol, que não pode errar um cabeceio daquele, inclusive, centroavante de seleção. Nossa, pelo amor de Deus, é. Não pode errar. Sozinho. Não, e assim, se ele deixa a bola passar, o William pega ela sozinho também. Então, o Jesus, cara, ele estragou uma jogada. Cabeceia na mão do goleiro. Cabeceia na mão do goleiro, pelo amor de Deus, mas não cabeceia pra fora. O Neymar que rolou pro Marcelo uma hora lá, que cruzou, e a bola com desvio quase entrou, o Courtois foi um puta milagre que a bola desviou e entrando no do primeiro pau, o Courtois deu um tapinha, e aí no primeiro tempo ainda deu, o Felipe Coutinho acertou um chute quase igual o da Suíça, cara. O goleiro tá é monstro. O Courtois fez milagres também, cara, tipo, ele não pode tirar o mérito dos caras, do Courtois principalmente, que o Courtois pra mim foi o melhor em campo, não deram pro De Bruyne, mas cara, não é possível, cara, o Courtois pegou tudo, pegou o Courtois tudo, fez vários milagres, cara, nessa bola do Felipe Coutinho, na bola do Neymar, que nós vamos falar daqui a pouco, cara, enfim, aí no primeiro tempo terminou isso, terminou com uma falta do De Bruyne, que o Alisson fez uma boa defesa, e aí depois ele pegou aquele calcanhar do Kompany, depois do escanteio, foram as últimas duas avançadas da Bélgica, que prova que o Alisson fez um bom jogo, apesar dos dois gols, que ele não teve culpa nenhuma, cara. Nada, zero de culpa. Quando ele foi exigido, ele apareceu bem, cara. É difícil falar isso, mas, cara, não tem como culpar a zaga do Brasil, o Alisson, porque o Fagner jogou direitinho. O próprio Marcelo, no segundo gol, que a galera criticou também, ele não tinha culpa, ele tinha dois caras pra marcar. Ele fez o que tinha que... Ele fez o que deu pra fazer, cara. Ele tava vendido, por isso, cara, que a sensação que fica dessa Copa do Mundo pra mim, antes da gente chegar no segundo tempo, é a sensação que mais me traduz o sentimento, é o frustrado, cara, é a frustração. É, frustrado demais. Porque assim, não é aquela sensação de raiva absurda, exceto do que a gente vai falar daqui a pouco. É, raiva foi o 7x1, né, cara? Sim, não, mas tem uma raiva aí no meio de tudo, tem uma raiva também, que a gente tem nome, endereço e cabelo. E mora em Paris, assim, exato. Vai chegar ali, né? Por enquanto. Mas enfim, a questão, cara, tipo assim, a frustração que fica, porque assim, você sabe que até nos jogos mais difíceis não teve como, tipo, você chegar no final do jogo e falar assim, filha da puta, um técnico, um jogador em si, fora o que a gente vai falar, mas assim, é duro, cara, é duro porque a gente viu, era um jogo que podia acontecer tudo, cara, o brasileiro, ele tá acostumado, principalmente a gente que pegou a época 94 até agora, que teve o Brasil ganhando um monte de torneio internacional, seja a Copa das Confederações que fosse, Copa América e as Copas do Mundo em si, e os jogadores que a gente acostumou a crescer e ver, né, quem nasceu nessa época, quem nasceu em 80 pra frente aí, Ronaldo, Ronaldinho, blá blá blá, tipo, o brasileiro tá acostumado a ir longe na Copa, então a pelo menos ter expectativa alta. Então, a gente tem que acostumar, cara, que a Copa do Mundo, um time forte, pode ser eliminado a qualquer momento. Então é um pouco da frustração, que a gente acreditava muito, mas é muito menos da sensação de, tipo assim, ah, ficou devendo, o Tite ficou devendo. Ah, não, mas assim, eu acho que a cobrança tem que ser em cima de uma coisa. Primeiro, a sensação que eu tô é que a Bélgica não jogou mais que o Brasil no jogo. Também acho, cara. A sensação que eu tô... Não é que o Brasil foi... não é que o Brasil... Exato, o primeiro gol destruiu o jogo, acabou com o jogo, cara. Porque o Brasil foi melhor. O Brasil teve 26 finalizações a 3, cara. Mano, é aquele negócio que a gente fala do Pro Clubs, do Fifinha, cara. É a sensação que a gente fica de... Parece que foi bug, que foi o jogo handicap, cara. Porque você olha, o Brasil teve tudo pra ganhar e não ganhou, cara. O gol contra matou o jogo. Esse é o fato. O gol contra foi aquele coisa do script, que tava fora do script, você não sabia de onde vem. E acaba que... fudendo com tudo. Não, assim, o Brasil não perdeu totalmente a cabeça, o Brasil foi pra cima e teve chances, não deu, cara, e assim, perder faz parte do futebol, e acabou, essa é a explicação, perdeu, cara. Exato. E assim, vamos começar a falar do segundo tempo, porque o Tite voltou com o Firmino no lugar do William, e aí foi o erro pra mim do Tite, porque ele deslocou o Jesus pra direita, cara, o Jesus nunca foi ponta, bicho, nós perdemos 15 minutos de jogo com o Jesus anulado ali, cara. Peraí, Vidal, concordo com você que foi um erro do Tite, mas Jesus já foi ponta. Não, para com isso, Brulé, onde? Jogou de segundo atacante no Palmeiras. Mas não é ponta igual o William é, cara. Igual o Douglas Costa ele já jogou aberto no Manchester City. Não, mas não tão aberto assim, velho, de armador. O William é praticamente um armador pela direita, cara. O Jesus nunca foi. Não, eu acho que foi errado. O Douglas Costa, cara. O Douglas Costa tinha que ter voltado. Mas já jogou aberto. Tá, mas o Douglas Costa tinha que ter voltado na seleção e nunca jogou aberto. Sim, o Douglas Costa tinha que ter voltado direto junto com o Firmino, cara. A gente perdeu. Não só isso, o Tite errou muito. Mas pra mim, ele perdeu 15 minutos de jogo por causa de teimosia, cara. Pô, ele confiava tanto no Jesus que ele perdeu uma Copa do Mundo porque ele morreu abraçado com Jesus, cara.
É, isso é verdade. Sim, não foi só Jesus, o Paulinho também, cara. É, o Paulinho também era um cara que tinha que ter saído. O William também. Ele morreu abraçado, exato, ele morreu abraçado com as convicções dele. Eu vi um cara falando que é mal de treinador gaúcho. O Filipão é assim, porque, cara... Mas eu acho que assim, o William é justificável, porque o William jogou muito contra o México. Agora o Jesus, cara, tá devendo desde o primeiro jogo da Copa, ele não fez nada, cara. Mas, cara, é justificável se ele tivesse deixado o William e tirado Jesus. Não, o que eu digo é, ele tirou o William. Mas o que eu digo é até de ter começado o jogo com o Jesus e o William e tal, o único que dava pra justificar começar o jogo era o William, cara. Porque o Jesus e o Paulinho eram pra ter começado no banco. Que eles jogaram nada na Copa inteira. O Paulinho ganhou sobrevida por causa do gol que ele fez. O Jesus não ganhou sobrevida por porra nenhuma. Função tática é o meu caralho, cara. É, pelo amor de Deus, essa história de função tática aí. É vergonha isso, cara. Aí começou o segundo tempo. O Marcelo arrancando pela esquerda, cruzou fechado na pequena área, rasteiro. Quase que pega o Firmino no biquinho da chuteira e não consegue pegar. Aí só pressão do Brasil, rolou aquele contra-ataque belga do Hazard, chutou pra fora. Aí o Douglas Costa entrou, finalmente, cara, o Douglas Costa entrou vários lances, batendo cruzado, Courtois pegando, invadindo, batendo pro gol, chamando a responsabilidade. O Douglas Costa entrou... Como o nosso melhor driblador da Copa, não tô falando de número, Vidal, tô falando de sensação e de, assim, galera que assistiu. Nosso melhor driblador foi o cara que jogou a Copa no maior sacrifício de todos. É, o Douglas Costa. Ele foi mais efetivo, cara, ele ia pra cima, cara. O Neymar não deu um drible na Copa inteira, deu aquela carretilha contra a Costa Rica não, tô falando de drible que você fala assim, jogada. Tipo, ele deu um drible que foi com aquele com o México, que ele entra na ponta, corta pra direita, corta pra esquerda e quebra a espinha dos dois caras e chuta em cima do Ochoa. O único lance do Neymar que você fala. Nesse jogo, o jogo contra a Bélgica, ele também deu um, que aquele passe pro Gabriel Jesus no primeiro tempo também foi um puta drible do Neymar. Só que mesmo assim, cara, é muito pouco. Douglas Costa é pouco. Porque ele teve tanto tempo pra fazer isso que é muito pouco, cara. Cara, o Neymar, o Douglas Costa, sem entrar no Neymar ainda, mas o Douglas Costa, cara, a hora que ele entrou, a primeira bola dele dá um pique, se você olhar no VT, dá um pique abrindo assim com a bola do jogo, assim, ele livra do primeiro jogador, ele corta pro meio, faz uma tabela, não sei com quem seria o Renato, acho que não era o Renato Augusto ainda, era não, o Paulinho Fagner, mesmo. Não sei. Ele faz uma tabela e sai, eu lembro que eu tava assistindo e falei assim, caraca, como é que o Neymar com 90 minutos, com mais de 45 minutos de jogo, não conseguiu fazer uma jogada assim, cara? Uma jogada. O Douglas Costa entra num sacrifício, entrando pra cima, ele incendiou, ele abriu o jogo, Abel começou a se preocupar com o lado do Brasil, pelo amor. Cara, e assim, Renato Augusto entrou na vaga do Paulinho, aí o Coutinho invadiu, lançou o Renato Augusto no primeiro lance dele praticamente no jogo, cabeceou 2-1, gol do Brasil, e assim, Felipe Coutinho, o melhor jogador do meio pra frente do Brasil nessa Copa do Mundo, porque se não fosse esse cara, a gente nem na fase do grupo tinha passado, bicho. Eu também acho, cara. Porque ele chamou a responsa em tudo que é jogo e a galera falou, o Coutinho não rendeu tanto quanto na fase de grupos. Foi o único ali que quem tá falando isso, cara. Ele foi, esse cara é o meu 10, o meu camisa 10 é o Felipe Coutinho, cara. Com certeza. Vai tomar no cu Neymar, bicho, ele tem que se colocar no lugar dele, porque assim, faltou duas coisas pro Neymar. Ele jogou mal na Copa? Não jogou. Mas pra Neymar, foi pouco. Jogou, mano. Jogou, foi mano, pouco. Jogou. Pro jogou. Neymar, jogos foi pouco. Foram sofríveis. Ó, o primeiro jogo do Neymar foi um jogo ruim. O primeiro tempo contra Costa Rica também. Foi um jogo assim, ruim pro padrão do Neymar. Não, foi ruim. Ruim porque ele perdeu quase todas as bolas que ele tentou. É. Ele matava contra-ataque, ele segurava a bola. Foi um jogo ruim. Sim, o Neymar foi um jogador. A gente tem que aceitar isso. O Neymar foi um jogador pereba nos primeiros jogos. Ele não foi um jogador tipo assim, o Neymar ainda era o Neymar. Não, não. Ele não, matou o jogo. Tanto que o Brasil resolveu o jogo, os dois primeiros jogos, sem ele, cara. Exato. Sim, o Coutinho teve que fazer todo o trabalho no primeiro jogo, que só ele jogou do meio pra frente, e no segundo jogo o Jesus errou e o Douglas Costa entrou incendiando o jogo. Sim. E graças a Deus o Coutinho deu uma puta numa visão de invadir e fazer aquele gol contra a Costa Rica. Cara, eu acho que assim, acho que os grandes erros do Brasil no jogo, aliás, além do azar do primeiro gol, foi exatamente isso, cara. O Tite demorou pra mexer no time, dar um chacoalhão no time, né, e infelizmente não funcionou aquilo que a gente tinha de mais talentoso, que era o Neymar. Cara, assim, só pra continuar falando os lances do jogo, que já não tem mais muitos, teve aquele lance que o Neymar achou o Firmino dentro da área, que o Firmino fez o... Cara, o Firmino... Nossa, puta jogada, cara. Ele domina de esquerda e chuta por cima do gol, mas você fala, isso que um centroavante faz, cara! Recebe uma bola dentro da área, você domina e bate, cara! Porra! Você viu o domínio de bola
dele, que inacreditável, sim, cara. Foda. Ele conseguiu dominar jogando pra esquerda. É, foda. Não foi nem um tapinha, foda. Foi como se ele dominasse, empurrasse a bola, cara. É, foda. Cara, aí você pega palco, o Gabriel cara, Jesus lá no segundo, no jogo contra a Costa Rica, só saiu o gol porque o Coutinho tava lá, porque o pé de espuma dele lá, a bola encostou pro lado, cara. É, pois é. Nunca, ninguém ia reclamar se essa bola que o Firmino meteu o pé pegasse no ferro e entrasse pro gol. Mano, tipo assim, ele chutou forte, ele chutou pro lado. É, ele fez o que deu pra fazer, cara. O Coutinho ainda rolou pro Renato Augusto, que sozinho na entrada da área perdeu o gol do jogo. Pra mim, essa foi a bola do jogo. Era a bola. O Galvão também fala isso, a bola do jogo. Sim, Renato Gaúcho, o Renato Gaúcho, ó. O Renato fosse, Augusto goleiro, fosse, cara. Feito. Exato. Mas não se dá pra culpar. Feito. Aí que tá, não dá pra culpar o jogador. Não, dá, o jogador não, disso. Não tô crucificando. Pra mim, a merda mesmo foi tipo Fernandinho no gol contra. O Fernandinho ter perdido a cabeça, porque, cara, tem lance no segundo tempo que o Fernandinho tá no meio campo, não tem ninguém na frente. Recebe, Ele vai tocar pro Marcelo, joga pra lateral. É, mano, cara, revoltante. É, mas assim, teve erro de... Não, tiveram muitas coisas, tipo o Tite, que mexeu mesmo, mal, demorou pra mexer. É. Tipo, a Bélgica ter feito gol no contra-ataque, aí a Bélgica só precisou jogar lá atrás. Cara, na minha opinião... Tudo deu errado no mesmo jogo, cara. Na minha opinião, a Bélgica... Neymar pouco inspirado, Gabriel Jesus não fazendo nada. Não, cara, a Bélgica, na moral, a galera tá falando que a Bélgica ganha moral e então, tal, não sei o quê. Eu até acredito que ganha moral, mas a Bélgica fez um jogo... ridículo contra o Japão, péssimo. Jogo péssimo. Nossa, ridículo, cara. E contra o Brasil, a gente deu o jogo pra eles, cara. É, exatamente. É isso, entendeu? Aquele, o contra-ataque que a gente não matou e o gol contra. Não tô falando que eles não têm méritos, eles têm muitos méritos. Eles aproveitaram as poucas chances que eles tiveram, eles aproveitaram. Mérito dos caras. Só dando um furo aqui de reportagem, Vidal. Quando a gente tá falando do jogo, falando do Paulinho, o Paulinho acaba de ser anunciado na China de novo. Ah, eu sei. Não, isso aí já tá fechado, já tá no Globo Esporte faz tempo. Não, mas tava pra fazer, agora fechou. Não, assim, tá, ô, Brulé. Por que eu tô falando isso no meio do jogo? De boa, não tô sendo ingrato, porque, pô, o Paulinho foi um puta jogador nas eliminatórias. O Brasil inteiro, cara, as eliminatórias estavam... Mano, tava o Brasil... É por isso que eu acho que é sacanagem hoje. Tem muita gente falando mal da seleção, do Tite. Não, mas antes de começar a Copa, tava todo mundo... Ah, o Brasil tá maravilhoso. Não, cara, eu não acho... Peraí. Eu não acho que o Brasil convocou mal. Eu não acho de nada disso. Eu acho que o Tite fez um trabalho muito coerente. Eu também. Com o que ele levou. Eu não mudo nada do trabalho do Tite, cara. Eu mudo o Copa. O Tite tem que entender que Copa do Mundo você não tem tempo pra errar. Você apostou no Jesus em 3 jogos, em 4, não deu. Saca o cara! O substituto dele tá babando! Se o Firmino não tivesse entrado bem, teria desculpa. Mas o Firmino entrou bem em todos os jogos, cara. Todas as vezes, cara. Não, esquece os jogos. O Firmino já tava comendo a poeira do Gabriel Jesus. Comendo poeira não, ao contrário. O Gabriel já tava comendo a poeira do Firmino bem antes da Copa começar. Mas não interessa. Mesmo, Brulé, durante a Copa você tem que ser mais rápido. O Filipão sacou o Paulinho em 2014. Até o Filipão fez isso. Então, cara, faltou isso pro Tite. Tava lembrando da Copa de 94. Que o Parreira sacou o Raí nos primeiros e segundo jogo. Pois cara. O Raí era o 10. Raí, mano, Raí, cara. Porra, velho. Cara, o Kleberson também, o Juninho Paulista em 2002 não tava funcionando, foi sacado. O Kleberson entrou e até hoje é dito como um dos caras que ganhou a Copa do Brasil. Pois tipo, mano, o Tite tem que botar a mão na cabeça e falar, Copa do Mundo, futebol é momento. Se hoje o cara tá melhor que o outro, cara, é aquele negócio do Rubinho lá, cara, o cara tá mais rápido que você, velho. Do Felipe Massa. Passa o rádio, mano. O teu parceiro tá mais rápido que você. Sai, deixa o cara. É isso. Não é do Rubinho, é do Massa. É do Massa, foda-se. Aí vem bola na área, fechada. Corte de cabeça. Lukaku chega pro domínio, não pode deixar desarmado. Contra-ataque, ele gira. O Grandalhão parte com a bola dominada. Quando ele parte, é difícil de parar. Ele partiu, abriu bem pela direita. Lá vem a Bélgica de novo. Marcelo na marcação. Gol da Bélgica. De Bruyne, número 7. No contra-ataque, a bola puxada do Caco. A bomba do De Bruyne. Chute cruzado. Não deu chance pro Alisson. Agora fica mais difícil. 2 para a Bélgica, 0 para o Brasil. Aos 31 minutos desse primeiro tempo. O toque lento do Brasil no ataque. Espaço para os caras que decidem.
fácil. É, o Brasil, quando perde a bola, quando dá uma jogada errada, quando não funciona alguma coisa, hoje está tendo que recompor muito mais rápido. Mas não está conseguindo. O contra-ataque da Bélgica está muito rápido. Os jogadores estão jogando bem. Pegamos pela frente uma equipe que está jogando bem essa partida. E está preparada para o contra-ataque. Pegaram a gente pelo menos umas três vezes de surpresa. E essa foi o segundo gol. Teve aquele lance que o Firmino lançou pro Neymar, que rolou pro Coutinho, chutou todo torto e errado pra longe do gol, que ali a esperança já tinha ido pro brejo. Aí teve aquele lance que o Douglas Costa passou, escapou de três, driblou, rolou pro Neymar, e o Courtois fez o milagre do jogo, no ângulo chute do Neymar. E apesar de todo o bombardeio, não deu, o Brasil voltou pra casa num jogo que teve 26 finalizações contra 3 da Bélgica. Aí eu pergunto, Beiba, pra você, faltou sorte, competência, o que que aconteceu? Cara, eu acho que é o que eu tava falando. Foi um acaso do futebol, cara. É. O gol contra, que não foi uma culpa realmente do Fernandinho, acho que foi falha da posição da zaga, que ninguém acompanhou o Cúmplio. O cara passou pela... É, também se não fosse desvio leve na cabeça do Cúmplio, se ele acerta o cabeceio em cheio, não ia ter dado gol contra, tá ligado? É do esporte, cara. Não tem... E aí depois é uma sucessão de defesas do goleiro e bolas que não vieram redondas pros jogadores, tipo o Paulinho na área, o Gabriel Jesus cabeceando pra fora, aí no contra-ataque, que mesmo o cara dominando errado, o Fernandinho não matou a jogada, aí é o Tite que demora pra mexer, e o Brasil, mano, 26 chutes a 3, cara. Não tem explicação. 26 chutes, tiveram muitas, tipo, não foi um jogo que o Brasil, tipo, França e Uruguai, que o Uruguai foi pra cima, mas não teve nenhuma chance real, cara. O Brasil teve uma porrada, cara, uma porrada, e não entrou, cara, não entrou. E o time jogou bem. E deixa eu perguntar pra vocês. O time jogou bem. E o pênalti no Jesus? Vocês acharam que foi? Eu achei, cara. Eu achei que foi. Foi. Foi, e aí é outro ponto. Achei que o VAR prejudicou bastante. Pro Brasil, né? Nada de VAR, né, cara? Nada. Vai parecer choro agora falar disso, mas eu também achei pênalti. Não. Eu achei, assim, que apesar do Jesus ter abdicado da jogada, que ele botou a bola pra linha de fundo. Pois é. Eu fiquei puto. Eu falei, cara... Mas pênalti é pênalti. Eu concordo. Deixa eu terminar. Só tô falando, apesar disso, só mostra duas coisas. A primeira, o Jesus não sabia o que tava fazendo ali. Porque você jogar uma bola dessa dentro da área pra linha de fundo, velho, vai se fuder. Isso é verdade, Não. Não, pra mim, assim, ó, foi pênalti, foi. Mas a postura dele como centroavante da seleção tá totalmente errada, cara. É. E assim, se a gente analisar a Copa do Brasil como um todo, a gente evoluiu durante a Copa inteira. Pra mim, foi o time que mais evoluiu na Copa, foi o Brasil. Começou muito mal contra a Suíça, jogou muito bem contra a Bélgica. Mesmo com a derrota, jogou bem, cara. Jogou pra cima, fez o que precisava fazer e a bola não entrou. Agora, Paulinho, William e Gabriel Jesus foram os três pecados do Tite, cara. Pois é. Três titulares que foram problema desde o primeiro jogo e o Tite insistiu e custou porque o Douglas Costa pedindo passagem. Quando ele machucou, podia ter testado até a porra do Tyson. Por que que levou pra testar? É. Porque eu não acho que o Tyson é tão ruim assim, que o Tite olhava pro banco e falava, nossa, não dá pra usar. Dava pra usar. É. Não usou porque não quis. É, eu não tô falando que ele vai substituir a altura o William. Mas o William tava tão merda que talvez um cara mais voluntarioso seria melhor só. Mas um sabe cara que eu acho, simples, velho. Sabe o que eu acho? Eu acho que assim, a Copa é um... Por ser um torneio, por ser o maior torneio de futebol do mundo, e talvez o maior torneio esportivo do mundo, eu acho que qualquer... E por ser curto, de ser uma coisa, você não pode errar, cara. É? Eu acho que tem muito jogador que entra, por mais que, por exemplo, nas eliminatórias, essa seleção que o Tite botou em campo era uma puta seleção, eu acho que tem jogador que não suporta a Copa como ela é. Eu acho que, por exemplo... Paulinho. O Paulinho, o William sentiu, o Gabriel Jesus não conseguiu fazer. Paulinho teve duas Copas e ele teve apagão nas duas Copas. Nas duas, cara. Por exemplo, o Fagner, que entrou, tava todo mundo morrendo de medo. Mano, perfeito, o cara entrou, Fagner. E, mano, perfeito, cara. Perfeito, eu acho que é o psicológico, conta demais. O Fagner, por mim, agora, sem Daniel Alves, que já tá mais velho, eu não tenho nem dúvida de colocar o Fagner ali, pelo menos nesse começo de retomada de seleção. Mantém ele, vai trazer, testando outros, cara. Mantém o Fagner, porque ele jogou muito, cara. Muito, ele merece. Jogou muito ali. Eu acho que a Copa, ela tem muito do psicológico, porque a seleção inteira, a convocação são bons jogadores, cara. E sabe uma coisa, Beba? O Fernandinho, apesar desse jogo dele ter perdido a cabeça, em todos os outros jogos que ele entrou na Copa, jogou ele bem pra caralho, bem, cara. Tanto que contra o México, pra mim, o segundo gol é mérito muito do Fernandinho, por cara. Isso que assim, entrou e roubou a bola do cara no toque do mexicano e mandou Beba, pro Neymar. Por isso que assim, quando eu vejo um bando de filho da puta indo no Instagram do Fernandinho chamar ele de macaco, de preto, etc. É pessoa de merda. Esse é o tipo de pessoa de merda que não tem o que fazer, mano.
Porque na moral, cara, o cara é um puta de um jogador bom, conceituado no time dele, é jogador de seleção sim, o Fernandinho, é um baita de jogador, e fez um jogo ruim, e acabou, cara. É, o Pelé já fez jogo ruim, cara. É. Qualquer jogador, Cristiano Ronaldo fez uma péssima final de Champions League, ele é o Cristiano Ronaldo, cara. Porra, gente, eu pelo amor de Deus, cara. Eu acho que assim, o Casemiro mesmo, ele hoje defendeu o Fernandinho e falou, gente, é futebol. Sim, é futebol, acabou. E é isso, cara, é só futebol, bicho. Se eu sou o Tite, cara, pra acabar com isso, ainda que não vai chegar na próxima Copa o Fernandinho, provavelmente, pela idade e tal. Primeiro jogo, cara. Meto ele junto com o Felipe Coutinho no meio. E isso você tá prevendo que o Tite fica, né? Vai ficar. Eu acho que fica também. Eu também acho. Pelo amor de Deus, eu acho que tem que ficar. Eu acho que é exato. Além do desejo, é uma necessidade. Assim, vamos dar continuidade pro cara que tirou o Brasil da sexta posição pra líder absoluto de eliminatórias e achou uma seleção respeitada e favorita pra Copa do Mundo numa geração que todo mundo achava perdida depois do 7-1. Cara, até porque você não tendo o Tite, por mais que seja... muito atrativo você colocar o Renato Gaúcho lá. Eu também gostaria de ver o Renato Gaúcho. Não, é muito cedo, cara. Não é um cara que se compare com o que o Tite... Nenhum treinador se compara com o que o Tite tem hoje. Inclusive, lá fora, poucos treinadores têm o nível do Tite, cara. Mano, todo mundo o Brasil tá no caminho da Alemanha... Que ela fez com o treinador, cara, entendeu? Exato. É, exatamente. Tem que manter, cara. Eu acho que assim, terminando esse lance do psicológico dos jogadores na Copa, eu acho que não só desses jogadores, mas como do Tite também influenciou, justamente total. Pela demora nas alterações, pela convicção em cair junto com o Gabriel Jesus e o Willian, entendeu? Eu acho que essa Copa, apesar da gente... ter certeza absoluta que o Brasil tinha plenas condições de levar esse Hexa, eu acho que vai ser fundamental pro Tite também, pro psicólogo do Tite entender como que ele funciona numa Copa, como funciona uma Copa. É muito diferente de eliminatória, cara. Total, cara. Entendeu? Então, acho que se o Tite continuar, a próxima Copa, mano, eu acho que vai ser muito difícil o Brasil não levar o Hexa, cara, porque ele vai entender como funciona, como ele vai ter que agir dentro da Copa, como os jogadores vão ter que agir, vai ser muito difícil, porque o Brasil já tem uma puta seleção, cara, já tem a base completamente montada, cara. Cara, eu falei mais cedo. Os jogadores acreditam nele, cara. É, o que a gente falou mais cedo, Beba, ninguém antes da Copa questionava ninguém dessa seleção. Ninguém, então, cara, ninguém. O trabalho que foi feito antes tem que ser valorizado, cara, não é? E ele pegou a seleção lá embaixo, cara. Tava no fundo do poço, cara. Vamos lembrar que era o time do Dunga, mais do que nunca a gente tinha precisado de um técnico bom. É, mas arrebentou com a seleção. É, mano. Mais do que nunca a gente vai precisar de um técnico bom, porque essa próxima Copa, vale lembrar, vai ser a primeira Copa que vai ser disputada no meio da temporada europeia. É verdade, né? Precisa ser um cara que sabe lidar com isso tudo, cara. Não pode colocar um gaiato ali de primeira viagem. Não, nem tem que ser um cara que sabe disso, cara. Tem que sabe ser lidar ele, com lesão, sabe lidar com desgaste. O Tite viu nessa Copa, cara, que não dá pra você convocar um time meia bomba. Ele não teve culpa na convocação, cara. Eu também acho que a convocação dele não foi ruim no sentido de que os nomes, nenhum nome ali era absurdo, mas ele teve culpa, sim, entre aspas, no fato de que a seleção tinha obrigação de saber da situação física dos caras. Ah, também acho. E chegou na Copa. Eu acho zoado. De repente, primeira semana de Copa, lembra? 3-4 jogadores baleados. Danilo, Douglas Costa, triste, cara. Exato. Então, assim, tipo, o Tite, com certeza, é o tipo de cara, é assim, eu boto minha mão no fogo por isso, mesmo sem conhecer pessoalmente, mas pelo pouco que a gente vê, e não acho que isso seja fabricado pela mídia. O Tite é o tipo de cara que, assim, que come amargo, assim, que vai degustar esse amargo e vai voltar mil vezes. É, eu tenho certeza, Cara, agora, vamos tirar agora os esqueletos do armário, vamos falar sobre o assunto dessa Copa, que antes de vocês se pronunciarem, eu quero falar um negócio. O nosso Camisa 10 virou chacota no mundo inteiro. E não é uma parada... Assim, você que tá ouvindo nesse momento, que é torcedor do Santos, viúva do Neymar, você entende o que eu tô falando. Ninguém aqui vai dizer que o Neymar é um jogador ruim. O Neymar é um craque absurdo. É um puta de um jogador. Como ídolo, ele é um bosta. Pro Santos, infelizmente, pro Barcelona... Ele não é um ídolo, cara. Não, pro Barcelona não foi, pro Santos não foi, pro PSG ele não será, e pra seleção nunca será. Por mais que ele passe o Pelé em gols, que ele deve passar em breve. Ele tá aí, terceiro artilheiro da história da seleção, não sei o quê. Ele tem a postura de um moleque mimado, cara. No Barcelona, ele quase foi ídolo. Que ele trocou a idolatria por quê? Ele tava a caminho de ser ídolo. Então, mas ele trocou essa idolatria por quê? Por causa do ego dele. Ele trocou por dinheiro, Brulé. É isso que ele quer, velho. O Neymar trocou. Por causa do ego dele. É, por ego, cara. E não, mano, sério, na moral, cara. Você pegar qualquer jogador da seleção brasileira. Por exemplo, eu vou te dar um exemplo da geração do Neymar. Felipe Coutinho. Putz. Tem muito mais condições de ser ídolo com a camisa do Brasil do que o Neymar. Nossa, muito mais. E tem menos bola. É. Mas tem
muito talento e não é um absurdo. Seria perdendo absurdamente, não. Não, não tô falando que o Felipe Coutinho não é um jogador nível classe mundial, ele é. Mas o Neymar é fenômeno. O Neymar é nível Messi Cristiano. A gente sabe disso, do potencial dele. Ninguém aqui vai falar outra coisa. Agora, onde tá a postura do cara como líder técnico que ele é? Referência. O cara que sai de um jogo desse. O cara que sai de um jogo desse sem dar uma entrevista, sem se pronunciar. E ainda vem os. Posta no Instagram. É difícil encontrar vontade de jogar futebol. Meu amigo, vai tomar no seu cu, cara. Difícil tenho eu em vontade de acordar segunda-feira, pegar o metrô e ir pro trabalho, filha da puta. Você é rico pra caralho. Você come a atriz mais gostosa da novela. Você tem tudo na mão, cara. Que? Como assim você não tem vontade de jogar bola? Vai tomar no cu. Então é o que o Marcelo Duó falou lá no Twitter dele mesmo. Bota tua mamadeira debaixo do braço e vai jogar CS, cara. Para de jogar bola, filha da puta. Porque assim, ainda vem o Edu Gaspar e o Tite. Edu Gaspar e o Tite. Passar a mão na cabeça dele e falar: nossa, é difícil ser o Neymar. Difícil ser o Neymar, bicho. Difícil é ser o Dybala. Salame. Salame. Difícil é ser o salame do Dybala, velho. Para, difícil é ser o Pikachu, bicho. Vai se fuder, cara. Vai não, tomar no cu. Na real, difícil é ser o Firmino, que tava exato, comendo a bola. Cara. É, cara, mas o cara louco pra jogar. No meio desse bolo aí, podia ter feito muito porra, de gol. Porra, velho. Para, difícil, cara. Pelo amor de Deus, velho. Cara, tanto, assim, cara. Difícil era ser o Fred e o Robinho em 2006, cara. Pediram passagem com dois gordos de titular, bicho. Sim, exato. O Fred, é que assim, eu não me lembro muito bem, mas todo mundo fala que aquela época do Fred, o Fred teria sido um centroavante foda pra Copa. É que eu lembro do Fred 2014, eu começo a dar aquela frio. Mas já, o Fred em 2014, Bruno, eu tava vendo até um vídeo dele, e eu não vou defender o Fred 2014, tá? Só tô dizendo que o Fred 2014 sofreu de um mal que a bola não chegava nele. Bola não chegava nele de jeito nenhum. Não, o Brasil não tinha um time, né, cara? O Brasil não tinha tática. Então, tinha... e assim, eu não vou defender o Fred dizendo que, ah, mas o Jesus conseguiu ser pior do que o Fred, pior, cara. Chegava a bola no Jesus. Não fez um gol com bola chegando nele, bicho. O Fred fez gol, cara. Cara, assim, na real, só voltando pro negócio do Neymar. Não, é nele, é. O foco é nele. Então, o que eu ia falar é o seguinte: tem muito do que você falou, Vic. Óbvio que tem. Do Neymar ter ido pro Paris. É, o problema dele é o PSG. Fez com ele. Vocês sabem que eu venho falando isso aqui faz um ano. Não o PSG em si. É, deram o time pra esse mimado. Ele poderia ter feito. Não, ele poderia ter feito o que o Ibra fez no PSG. Mas, Brulé, não. Olha, presta atenção. O Neymar que eu queria na seleção é o Neymar que enfrentou o PSG pelo Barcelona. Que joga pro time. Um Neymar craque e com aquele olhar de tigre. Aquele olhar do Rock Balboa. Agora, o Neymar... Sim, o Neymar que é 90 minutos de jogo tá jogando bola na área. O Neymar camiseta no zóio, velho, chorando. Esse Neymar eu não quero. Não quero esse cara. Esse cara não é o meu 10, cara. Não é, bicho. Pô, o Neymar que eu quero é aquele Neymar tomando de 5... metendo 5-1 no PSG, que arranja falta pra bater e o Sérgio Roberto fazer o gol. Que faz o gol de falta, faltando 5 minutos no jogo acabar, quando ninguém, o Messi, o craque do time, ele não queria bater. Ele falar, cara. Ele pega a bola e fala, daqui, eu vou bater. Ele fala, o Messi, você não quer resolver, eu vou resolver, bicho. Porque eu sou tão bom quanto você, mano. Cara. Esse era o Neymar que eu queria. Agora, o Neymar cagão de merda, o Alex Escobar, vai se fuder, eu não quero esse Neymar, bicho. Eu acho que assim, eu acho que o Neymar poderia sim ter saído do Barcelona naquela época. Podia, porque ele já tava num nível já bem, cara, passagem. Mas que saísse, ele não. Pra um time, exato, pra um time que ia dar um desafio pra mas ele. Mas essa nem é a discussão. O problema pra mim é que o PSG alimentou a mimadice dele. O que você verdade. Quer, Neymar? Você quer um timinho pra brincar? Toma, querido, olha o timinho. Você quer bater falta? Toma, bate falta. Você quer bater pênalti? Rouba a bola do Cavani e bate pênalti. Deixaram ele fazer o que ele queria, cara. Nossa, tá absurdo. E esse é o resultado, cara. Parabéns aos envolvidos. É isso. Esse é o cara. Agora, o cara que virou chacota mundial, que a molecada tá treinando com as crianças lá no campo, o nego grita Neymar, todo mundo cai no chão, começa a gritar de zoeira. Esse é a chacota que ele virou. Não, é a cara, chacota. O Neymar virou a chacota. Ele virou, assim, o Neymar virou. Aí é o ponto que eu queria falar. O Neymar, não, esse não é nem o principal problema, porque isso, ele consegue mudar rapidinho. É só começar a jogar bola. É. Para, claro que é difícil pra ele. Agora, o ponto que ele ferrou na Copa do Mundo, que eu acho que tem muito a ver com o VAR, é isso, cara. Os árbitros todos, cara. Ninguém cai na dele. Isso tá prejudicando o jogo do Brasil. Prejudicou a seleção. Já tem um pé atrás absurdo. Os árbitros de futebol. Mano, o Mbappé simulou. O Mbappé simulou contra o Uruguai. Qual foi o comentário do mundo? Onde o Mbappé aprendeu isso? Esse foi o comentário do mundo, cara. Tipo, a culpa é dele até no Mbappé simular a falta. Por quê? Isso, Brulé, é culpa
dele. Ele se queimou dele, como jogador de futebol. Maturidade pura. Agora é responsabilidade dele limpar a imagem dele. Porque desse jeito ele nunca vai ser um Ronaldo, um Romário. Lembra daquele vídeo? Lembra daquele vídeo quando o Romário chegou na Europa ou não? Lembra que ele, quando ele chegou na Europa, aquele vídeo que ele começou a cair? Colocaram um vídeo na TV, não sei o que lá, do Messi sofrendo falta e levantando. Sim. Parecia um tanque de guerra. Messi com 1,68m, sei lá, de altura, pegando a bola e caindo, levando pancada, levantando, Brulé, ainda fazendo gol na jogada. Presta atenção, o Zico nunca ganhou uma Copa. O problema não é ganhar uma Copa. É. O Zico é mais ídolo do que muitos vão ser no Brasil, sem ganhar uma porra de uma Copa. O Neymar não precisa ganhar uma Copa pra ser ídolo, ele precisa ter postura de ídolo. Exatamente. É isso que ele precisa ter. Ele precisa assumir a responsabilidade. Você enxerga o Neymar fazendo o que o Cristiano fez na Eurocopa? Não. Você imagina ele no banco de reservas gritando pra galera: vamos, vai pra frente, não sei o quê, mandando o João Mourinho bater, fala assim, se perder, que se foda. Não, enxerga o Marcelo. João Moutinho, isso. Aliás. Eu enxergo. O Marcelo fez isso nessa Copa, cara. O Thiago Silva também. É isso que é. Mano, assim, ó, dessa seleção, na boa, eu levo todo mundo de volta, cara. Até o Gabriel Jesus merece outra chance. Até o merece outra chance. Até o Paulinho, cara, se jogar bem de novo, merece outra chance. Agora, o Neymar precisa mudar a cabeça dele. Só isso, cara. Ele não é mau jogador da noite pro dia. Ele não é um merda da noite pro dia. Ele continua sendo um craque absurdo. Ele tem que ter cabeça de ídolo. Ninguém vai gastar tempo do programa e tipo, também da nossa vida, cara, pensando numa hipótese do Neymar não voltar pra seleção. Não, pô, isso não existe. E ninguém quer isso, é lógico. Existe, cara. Mas assim, que eu acho, com certeza, tenho certeza, não acho, né? Óbvio que eu vou falar. Que tinham que dar um baque nele, assim, mas um baque bonito. Sei lá, tira a camisa 10 do cara. Não, mas como deram o Kaká em 2006, cara, depois que acabou a Copa, o Kaká, o Ronaldinho, exato, deram, cara, botaram eles no banco, cara. Exato, tô falando pra botar o Neymar no banco, mas pô... Não, mas faz alguma coisa. Tira 10 do cara. Exato, cara. Tira 10, assim, tira. Vamos ver, vamos deixar, se ele é mimado, vamos deixar ele chorar, bicho. Vamos educar esse moleque, cara. É isso que eu acho. Ele tem que ser educado, bro. Cara, não deixa mais ele ser o batedor oficial de falta. Muda. Mostra pra ele, cara, que ele não é tudo isso, cara. Que tudo isso é muito difícil de acontecer. Mas eu acho que ele tem que botar a cabeça no lugar dele de um jeito ou de outro, mano. Eu não sei como, mas ele vai ter que achar. Isso, o Brasil só vai ganhar esse título na geração dele se ele botar a cabeça no lugar. Cara, e não é nem só esse título. Ano que vem tem Copa América aqui no Brasil e o Brasil tem obrigação de ganhar. Porque perto dos outros times da América do Sul, o Brasil dá de 10, cara. Qualquer outro time. Vai ganhar, porque aqui na América do Sul não tem como. Só pode jogar até do jeito que... Ah, não sei, mano. Perdemos duas Copa América com esses caras aí jogando, velho. Não sei. Que tem como perder, tem. Mas tem como perder, Brulé. Tem como perder. Tem que fazer um trabalho fodido pra esse moleque botar a cabeça no lugar. Ó, eu vou te falar, cara. Eu não sei se isso vai ser possível, cara. Eu acho que assim... Porque assim, primeiro, o Neymar já tem 26 anos, cara. Não é moleque, isso, mas... Isso já acontece há muito tempo. E tá aí o Tite, o Edu Gaspar, chamando ele de menino Neymar. Vai tomar no cu, né, pois cara? A maior chance... Não vai melhorar nunca, mano. A maior chance é ele começar a jogar bola, ainda que ele jogue bem, e comece a mandar todo mundo tomar no cu. Tá vendo, ó? Tá vendo? O meu medo é o seguinte: eu sinto o Neymar dessa forma. Já aconteceu isso aqui no Brasil, ele era arrebentado por causa disso, e aí ele foi pro Barcelona e ele melhorou. Só que aí ele foi pro PSG e piorou. Na Copa fez isso o tempo inteiro. Eu acho que o Neymar ficou oscilando entre tipo, vou melhorar e piora, vou melhorar e piora, entendeu? Pois é. Ele não, tipo, ele não... Então, o que o isso Beba é tá problema falando, de Brulé, caralho. Ele já tem 26 anos, mano. Acho que o Beba tá falando é, o Neymar precisa decidir o que ele vai fazer com a porra isso, da vida. Isso, exatamente, cara. Você vai mudar como postura ou você vai só mudar por um tempo pra nego parar de juçar? Mas sabe por que é foda isso? Porque isso é caráter, mano. Mas não é só então. Eu também acho. Ninguém muda agora. Difícil. Já tem 26 anos, cara. Eu acho que dá, mano. Só que. Eu acho que dá também, mano. Ele tem que botar na cabeça dele que ele é o 10 do Brasil. E o peso disso. Ele tem que botar isso na cabeça. Porque, na moral, qualquer outro 10 da história do Brasil teve mais postura de 10 do que ele, cara. Até os merda que o Luxemburgo convocava lá. Uhum. Cara, até o Raí, mano. Não, o Raí tinha uma puta postura, cara. O Raí foi pro banco numa Copa do Mundo, você não viu ele dar um xingo, você não viu ele reclamar. O cara é classudo, bicho. E eu achei ele um merda na Copa também, mas porra. É. Raí foi, fez a dele. Não tava bem? Deixa os outros jogar. E é isso aí. O Neymar é um ego. O Neymar é tão ego, cara, que ele não deixou o Coutinho ter o momento dele contra a Costa Rica e ele teve que cair no choro lá. Ai, nego, não sabe como foi difícil chegar aqui. Ah, vai tomar no cu, Neymar. Então, cara, pega os últimos 10 da história do Brasil, vê em que lugar que o Neymar se coloca. Rival do Ronaldinho Gaúcho, cara. É, tá lá embaixo, Neymar. Aí mesmo? Não dá, cara. É baixo. Mesmo o Giovanni e outros caras que fizeram essa função, não dá, cara. Não dá. Tá lá embaixo. Infelizmente, até é o cara falou, da não. Copa de 90, beba. Quem que era o 10 de 90 que eu esqueci? Era o Silas. Caralho. Silas. Nossa, até o Silas é melhor que o Neymar.
única coisa que eu queria ressaltar e deixar claro que a gente tava falando, mas saiu um pouco disso, é exatamente isso dos cartões, da arbitragem. O Neymar, cara, tá conseguindo, o que eu quis dizer com tudo isso, é que o Neymar tá conseguindo prejudicar o futebol. Não é nem tipo a questão do ser bem quisto, da torcida, não. Ele tá prejudicando aspectos de jogo. A arbitragem não apita mais faltas, assim, teoricamente leves pro Brasil por conta dele. É culpa dele, isso não é culpa do Brasil, nada. Então, ou seja, alguém precisa chegar e acordar e ver essas coisas acontecendo pra falar, pronto, cara, eu não quero mexer na parte do marketing, ele vem com o cabelo que ele quiser, eu não quero mexer na parte do capitão, ele tem o nome, ele tem o poder pra isso. Agora, começou a mexer no jogo, tá atrapalhando o meu trabalho. Tá bom. Já falamos pra caralho de Brasil, acho que assim, até se falasse mais uma hora aqui não seria demais, porque tem muito o que ser dito, mas eu acho que assim, a gente já falou tudo, já tá começando a se repetir. O problema é, o Brasil tá fora da Copa e no outro dia tivemos Suécia 0, Inglaterra 2 com gols de Maguire e Dele Alli, os dois de cabeça, a Inglaterra superou a Suécia num jogo que o goleiro Pickford pegou tudo, vocês chegaram a ver? Pegou tudo, Inglaterra? Pegou tudo o goleiro da Inglaterra. Impressionante, Beiba, não sei se você chegou a ver, achei impressionante como o Sterling e o Lingard não tocaram a bola pro Kane o jogo inteiro, cara. É, eu não vi, cara, eu fiquei meio abalado com... Eu não vi também. Mano, o Kane não recebe bola, mas enfim, o Kane até teve um lance que ele roubou a bola do Sterling pra chutar a bola pro gol, cara. De tanto que ele tava puto que ele queria meter bola pro gol, cara. Os caras parece que não tocam pra ele. Não sei se o nego tá enciumado por ele ser artilheiro da Copa, não sei, cara. Não duvido. Aí, Rússia 2, Croácia 2, num jogão pra encerrar as quartas de final. Jogão. A Rússia abriu o placar com um golaço do Cheryshev. Que golaço, mais um golaço dele na Copa, cara. Bom, esse lindo, sim, cara. Ó, o Cheryshev pra mim é o jogador da Copa revelação. Revelação, verdade. O Kramaric completou o cruzamento do Mandzukic pra fazer de cabeça o gol do empate. Aí fomos pra prorrogação. No primeiro tempo, a Croácia virou o jogo com vida após cobrança de escanteio. E o Mário Fernandes de cabeça empatou tudo no segundo tempo pra prorrogação, depois da cobrança de falta. Pênaltis! Smolov perdeu logo o primeiro, o Subasic pegou, né? O Brozovic fez o dele, o Dzagoyavi faz o dele. O Kovacic também perdeu, a Kim fez mais, pegou mais um. E aí o Mário Fernandes, ele mesmo que botou a decisão por pênaltis pra rolar, chutou pra fora, que pênalti patético! Horrível! Brasileiro! Brasileiro fazendo merda na Copa do Mundo mais um dia. E o restante, todo mundo acertou a cobrança. O Modric num pênalti chorado que o Akinfev quase pegou. O Ignashevich, o Vida, o Kuzyaev e o Rakitic fechou o jogo. Croácia nas semifinais, quem diria, hein? Cara, eu curti a Croácia ter se classificado, porque eu acho que vai ser um jogo melhor, né? Uhum. Inglaterra e Croácia do que Inglaterra. Mas deu dó da Rússia, hein? Deu dó, mas tipo, você viu hoje, eles estão lá na praça comemorando, botaram os jogadores num palco. É, tudo. Pois é. Pô, é muito foda, mas cara. Mas olha isso, olha a diferença, entendeu? A gente viu que a Rússia, o sangue que eles deram, e assim, você imagina se o Neymar tivesse vindo a público e falado, ô, desculpa, gente, a culpa também é minha, perdemos, faz parte do futebol, acabou, desculpa, eu sou desse... Cara. Mano, ninguém ia falar um A dele. É. Um A. Era só ele ter dado a cara à tapa. Aí não deu. Foi isso, cara. Os russos estão aí, velho, choraram, não tiveram vergonha de ser vulneráveis e tal. É. Bonito, cara, eu tenho orgulho do que a Rússia fez, mesmo não sendo russo. Eu achei foda demais, cara, eu gostei muito. E aí fomos pra semifinais, não vamos dar palpite ainda, mas dois jogões pra semifinal, França e Bélgica do lado difícil, na chave difícil, que deve sair o campeão. E no lado fácil, Croácia e Inglaterra. Agora não tem mais jogo fácil, né, galera? Semifinal, acabou. Agora vai ser drama, né? Drama, mas vai ser legal. Eu quero assistir essas semifinais aí. Eu quero assistir. De longe vai ser França e Inglaterra favoritas, de longe, eu acho. Mesmo que a Copa é meio maluca, essa Copa aí, né? É. Meio não, total, né? Mas uma final Bélgica e Croácia ia ser legal. Por uma final de dois caras virgão. Seria sensacional. Eu, aliás, dos quatro que eu menos quero que ganhe a França. Dos quatro. Eu também. Eu também, viu, cara? Chega de França, cara. Puta que pariu. Mas eu tô com a Inglaterra na cabeça, bicho. Eu acho que vai dar. Seria muito legal, porque a Inglaterra é aquela vergonha nacional, né? E eles precisam muito ganhar uma Copa de verdade, né? Sem roubar. Eles precisam ganhar uma. Sim, cara. Agora, chama atenção como o Kane é um bom jogador, né, cara? Como, tipo assim, não é aquele a hype, nada. É um bom baita jogador. É um bom jogador. Aqui pra mais um bolão, campeão! E aí, Xande, beleza, meu parça? E aí, meu? Tudo tranquilo? Tranquilo e inânime, velho. Tranquilo e inânime. Ah, que legal. Na semana passada, o Boris, o Victor, o Bernardo e o Doug fizeram quantos pontos, Xande? Adivinha? Zero. Zero
pontos, esse livro. Ô, louco. E o Pepe essa fez... Copa tá livre. Pepe fez um pontinho só. Olha aí. Então, o ranking atual tem Vitor primeiro com 41, Família Rodrigues em segundo com 25, Pedro em terceiro com 18, Doug em quarto com 7, Pepe em quinto com 3, Dudu em sexto com 0. No ranking de visitantes, o Boris é o primeiro com 23, Zé Ferreira é o segundo com 11, Cafeína terceira com 7, Bruno Gunter é o quarto com 6, Armando Galeni é o quinto com 5, Marton Santos é o sexto com 2, e Daniel Bayer é o sétimo com 1. E nesse programa, Biba, como só temos dois jogos, os pontos do bolão estão dobrados. Olha aí. Então você acertou o resultado, vale 2, acertou o placar, vale 6. Vai ser legal, vai ser legal. Quem que joga hoje pela família Rodrigo, a família do Pepe? É semifinal, então tá pra mim. Olha. Pontos dobrados, vamos, bebezinha. É, bebezinha, grande verdade. O primeiro jogo dessa semana é França e Bélgica na terça-feira, dia 10 de julho, no São Petersburgo, às 3 da tarde. Vai, Biba! França 2-1. Boa, vai, Brulé. Bélgica 2-1. Vai, Vidani. 3-0, França. Zidane duas vezes e Petit faz o terceiro. Vai, Bernarda. Esse jogo vai dar França, 2-1. Gols de Zidane e Petit. Para a Bélgica, desconto chocolate. Ah, chocolate Bélgica é realmente muito bom. Vamos para o segundo jogo, que é Croácia e Inglaterra, na quarta-feira, dia 11 de julho, em Moscou, no estádio Luznik. Às 3 da tarde, vai Bernarda. 1-0 para a minha Croácia, gol dele, Suker, saudades inclusive. Muita saudade. Vai, Vidani. Eu acho que vai ser 2-0 Inglaterra, um gol de Harry Kane, outro gol de Dele Alli. Gostei muito do Dele Alli jogando. Acho que ele é meio pesadão, mas ele é bom jogador. Vai, Brulé. 2-1 Croácia na prorrogação. Sofrido Modric fazendo de tiro de meta. Vai, Biba. Vai ser 1-0 Croácia, meu. Olha só! 1-0 Croácia. Tô torcendo pra Croácia. Ousadura, hein? Você apostou a França, né, cara? Você tá torcendo pra Bélgica. Se contradiz aí, velho. O quê? Você tá torcendo pra Bélgica e apostou pra França. Não, não, não tô torcendo pra Bélgica. Odeio a Bélgica. Seleção de filha da puta que tirou o Brasil. Exato. Mas a França vai pra final e vai perder pra Croácia. Fora assim, que outra coisa, Bebe. Eu quero dizer aqui que eu venho dizendo nesse programa que a geração belga é uma geração de lulinhas enganadores e eternas promessas. É, cara. E eu continuo acreditando nisso, mesmo após ver o jogo do Brasil. Então, eu estou ansioso para que caiam fora a belga. Eu também. Aqui eu preciso fazer aqui a defesa e o Peide, representando o Peide, que ele me pediu agora há pouco, degustando uma picanha, eu e Peide, gostosamente. Peide pediu que eu dissesse isso. Que boa essa geração belga. Ah, que mentira, eu duvido que o Peide falou isso. Ele pediu para ver polêmica, mas que delícia que essa geração belga. Jogaram muito e calaram a boca do Vidani, que falou que ia ser fácil. Foi fácil. E o Brasil tá aí eliminado. Foi fácil, o Brasil perdeu pela facilidade. E falou que o Cavani também não ia fazer falta. Pra quem fala que o Cavani não joga nada, faltou ele. Cavani é um merda. Mas por Uruguai, qualquer coisa faz falta. É, Uruguai, Brulé. Vamos botar a mão na consciência. Meu problema é vocês colocarem o Cavani como um atacante nível Ibrahimovic. Esse é o Uruguai. Incluindo o Recoba. Recoba faz falta demais. Recoba faz falta mesmo. Chegamos aqui, meus queridos ouvintes, para aquele momento maravilhoso que, olha só, agora, ouvintes, é hora das cartinhas. Sim, cartinhas bonitinhas da Batatinha. Antes de mais nada, falar aqui de redes sociais para você. Pedir para você curtir nossa página de Facebook, seguir o nosso Twitter, entrar no nosso grupo do Facebook, assim como em nosso grupo do Telegram. Também pedir para você seguir o nosso Instagram e seguir também o meu canal na Twitch, que é twitch.tv/JohnVidiones, onde a gente faz lives lá de Fifinha, de Battlegrounds e todos os joguinhos que a gente joga. Todos os links das nossas redes sociais estão no post do nosso site em www.peladananet.com.br. Agora sim, passar aqui dois recados rápidos. O primeiro é The Magic Box, pau na sua loja de canecas personalizadas, onde vendemos as canecas do Peladinha. Sim, são dois modelos de caneca. O primeiro modelo é a caneca de café com a arte do header do Peladinha. O segundo modelo é a caneca de chope, de vidro, de 500ml com o brasão do Pelada maravilhoso. Acesse a The Magic Box, tem também link no post em forma de imagem para facilitar. E você cai direto na seção do site onde vendemos as canecas do Peladinha. São muito legais, muito bacanas, produtos de qualidade que a gente indica aqui, não só por ser do Pelada, mas porque a gente confia muito na The Magic Box, que é uma loja do caralho e tem outros modelos maravilhosos lá também. Compre várias, que o frete sai ainda mais barato. Próximo recado é falar aqui do nosso Padrim, que é o sistema de financiamento coletivo baseado em metas e recompensas, onde estamos www.padrim.com.br/peladananet. O link está
estar no post também em formato de imagem para facilitar. O Padrim funciona como um sistema de financiamento coletivo baseado em metas coletivas e recompensas individuais, como eu acabei de dizer. O que são recompensas individuais? Você contribuindo com o valor X que couber no seu orçamento, você já é recompensado individualmente por isso. Você pode ter o seu nome aqui no post, o seu nome falado no programa aqui daqui a pouquinho na sessão que tem reservada para isso. Até mesmo gravar essa sessão de cartinhas comigo aqui, tá bom? Se você quiser, acesse o Padrim aí com essas recompensas individuais para te atrair e poder ajudar a contribuir. Agora, as metas coletivas são metas que, juntando o montante de todo mundo que contribui para o programa, a gente consegue produzir conteúdo extra para vocês, como, por exemplo, o Testostirinha Show, os vídeos que a gente faz, os gameplays e tanta coisa a mais que está descrita no site do Padrim. Gostou ou não gostou? Dá uma conferida lá no padrim.com.br/peladranet e nos ajude com o que couber no seu orçamento, porque para mim não tá valendo a pena só olhar o valor arrecadado, mas também o que eu mais gosto é olhar o número de padrinhos que contribuem com o programa. Então vai lá, padrim.com.br/peladranet e nos ajude com o que você puder. Agora vamos ver as cartinhas de quem enviou para o endereço podcast@peladranet.com.br. Como estamos em período de Copa do Mundo, estamos lendo todas as cartinhas. Então vamos começar aqui mandando abração para o David Onésio, Marcos Vitti e Rafael Lima, que não serão lidos. Começar lendo a cartinha de Fabrício Mores, que acha que os programas da Copa estão sensacionais e diz que só será padrinho um dia se tiver certeza que seu dinheiro irá pro Whisky Demais do Sorpeide. Ele queria, na verdade, pedir pro Testostirinha mandar um parabéns pro seu filho, Lucas Maciel Cardoso, que fará aniversário de 14 anos na segunda, dia 9/7. Amanhã, olha só, de acordo com o que eu tô gravando hoje. Seu filho não curte muito futebol, o Luquinhas aí, mas curte o programa, principalmente os intervalinhos do Testostirinha Show. Aê, Lucas, meu parça, tudo bem, meu querido? Quero desejar muitos anos de vida pra você, parabéns, pedir desculpa aí pelas besteiras que os caras falam aqui no programa e vão estragar a sua adolescência, mas parabéns aí, queridão, sucesso na vida, Deus te abençoe, tudo de bom, feliz aniversário, parça! Abração também pro Marcos Neguete, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, que manda Vitor, nada... que é uma piada interna das antigas aqui do programa. Ele diz que o Peladinha se tornou seu podcast favorito só depois dele ter esgotado suas fontes de referência na mídia. Ele diz que não ouviu o Pelada por ser de futebol e ele não acompanhava mais o esporte, mas devido aos intervalinhos e muita propaganda deles em outros podcasts, ele se rendeu e hoje acha que é o melhor de todos. Afinal, é feito pelo príncipe de ébano, gênio multimídia brasileiro. Eu concordo. Ele ainda não é padrinho, mas vai corrigir essa falha em breve e me deu a dica de aderir ao PicPay, que facilita muito a vida de quem quer doar e de quem quer receber. Já deixou o seu recado, agora pau no meu cu, abraço. Obrigado pelo pau no meu cu, Marcos. E vou dizer, eu tô pensando seriamente sobre o PicPay também, não só pra, não vou abandonar o Padrim, mas eu quero somar pra ter mais uma alternativa aí pra quem quiser contribuir. Tô pensando ainda no assunto, mas acredito que vai acontecer em breve. Só não vou fazer agora porque eu tô na correria da Copa aí, então calma. É isso aí então, gente, pra você que quer mandar sua cartinha, mande para o endereço podcast@peladranet.com.br que terei o prazer de pelo menos mandar um abracinho pro seu nome aqui. Beijo, queijo, muito obrigado. Chegamos aqui, meu querido amigo Brulé, irmão Brulé, na verdade, com aquele momento. Amigo Brulé, irmão Beto. Irmão, amigo Urso. Que horas são agora, Brulé? Agora são 4h25, Videl, meu amigo. Também conhecido como Comem Trouxas, hora dos Comem Trouxas, hora que a gente lê comentário dos trouxas que enviam os comentários para o nosso site, peladranet.com.br, mas a gente só lê comentários se passarmos de 100 comentários no post do programa anterior, que no caso não passamos, batemos 43 comentários, uma derrota para vocês, que não conseguem passar a meta de comer trouxas na Copa do Mundo. Eu tô bem triste, mas tudo bem. Antes de terminar o programa, Beba, a gente precisa definir uma hashtag para os ouvintes ficarem todos oriçados. É. E eu vou te incumbir com essa obrigação, Beba. Puta, complicado, hein? Complicado. Brulé, você tem alguma sugestão de hashtag, Brulé? Pelada na Fúria, Pelada na Fúria. Pelada na Fúria? Eu não gostei, Beba. Você gostou? Não, eu tenho uma, Vai. Croácia campeã. Olha aí! Eu vou colocar Croácia campeã. Campeã. Podia ser também um McFlurry pro Lé. Brulé sorvetinho. Brulé sorvetinho. Eu vou com a hashtag Brulé sorvetinho. Conta a história do Brulé sorvetinho aí, Brulé, pra galera que não tá por dentro. A galera que está meio por fora tem que saber que ontem, numa discussão acalorada sobre a Copa do Mundo no grupo privado dos participantes do Lover Boys, Brulé estava puto com tudo. Brulé, eu em terceira pessoa. Faz a analogia da namorada, Brulé.
Faltou essa analogia aqui no programa, eu não podia terminar. É o seguinte, cara, é o seguinte, tem que entender que a questão do Neymar, a dependência do Neymar aí, o Tite tá vendo uma coisa nociva pra seleção, ele precisa dar um fim nisso antes que se torne algo pior. É que nem a situação do Tite com o Brasil hoje é que nem quando a gente tem que terminar com a nossa namorada, entendeu? A namorada tá ruim com ela, vai ficar melhor sem ela, entendeu? O Brasil tá com a namorada que não dá mais certo, tem que terminar com essa namorada e começar com a nova namorada, Vinícius Júnior. Oh, meu Deus. Tá ruim com ela, melhor sem ela, gente. É verdade. Maravilha. E a questão é o seguinte, porque você acha que vai ser o pior sem ela, né? Ruim com ela, melhor sem ela. De craque Daniel, isso. Inventou uma bela frase, Bruno. E assim, a questão do sorvetinho foi que eu fiquei puto, porque tava falando do Brasil, já puto com esse menino mimado do Neymar, e pra variar no drive-thru, nem percebi, cheguei em casa, abri o lanche, tava errado, veio com picles. Odeio picles. Aí voltei, e tava sem bacon, que também é um pecado mortal. Voltei lá, briguei ao vivo com Alexandre, Vitor, Pepe, Felipe Peixe, vendo ao vivo a minha discussão com a moça, botei no Viva Voz ali, falando, e no final das contas eu falei, isso é um absurdo, vocês erram meu lanche, absurdo, e eu exijo um McFlurry pra me desculpar. Pelo menos o sorvetinho merece. E aí, eu não ganhei. O gerente quase me mandou tomar no cu, mas tudo não bem. Não ganhou, mas foi ousado, isso é importante. Ousadia, tá bom, ousadia. E eu fiz a moça chorar, que vocês falaram... Ah, que mentiraça, caralho! Isso é mentiraça. Tá bom, gente, isso aí, hashtag brulé sorvetinho, fiquem com Deus. E até o meio da semana pra mais um Pelada na Net falando sobre a semifinal. Um beijo, um queijo e até mais, tchau! Chupa animal, moleque, me vendo. Da puta. Este Pelada na Net é um oferecimento de... Nossos padrinhos! Chegamos, Testostirinha, para aquele bloco onde você lê o nome dos nossos queridos padrinhos que contribuíram com R$10 ou mais no mês passado, no caso, junho de 2018, porque essa é uma recompensa individual que eles merecem receber. Manda bala com esses abrações relacionados aos nossos queridos padrinhos do mês passado, junho de 2018. Abração pro Marcos Felipe Previato, Rafael Azevedo, João Pedro Jota, Marcos Vinícius Nali Simone Filho, Luiz Eduardo Mossi, Everton Agizaca, Daniel Lopes Rodrigues, Renato Gonçalves, Marcelo Carneiro, Helder Alves Ribeiro, Juan Weitzel, Edson Stanislau, Guilherme Osra, Josemar Ivo Pereira da Silva, Stefano Augusto Mossi, Augusto Azevedo, Ricardo Zarredoja, Eric Moraes de Souza, Guilherme Cruz, Giuliano Luiz de Montagnoli, Leilor Guerra, Charles Souza, Lima Miller, João Pedro Jota de novo, eita João Pedro, Diego Santos Mariolo, Adriano Nazário, Lucas Badaró, Gustavo Melo, Vinícius Renan Laurman Moreira, Leonardo Rosa, Fabiano Agostinho Pereira, Júlia Valente, Reginaldo Antônio Pinto, Dionelson Silva, Paulo Roberto Rodrigues Filho, André Stabile, Vinícius Montezano dos Santos, Engels Marques, Bruno Gunter Frick, Pedro, Thiago Franciscato Fujiwara, Fábio César Douglas, Pedro Augusto Tonini Martinelli, Wesley Lessa Pinheiro, Arthur Azevedo, Fábio Tartaruga, Albert José de Souza, Jefferson Cândido dos Santos, Charlon Lobo, Matheus Henrique, Matheus Moreira, Jonas Nogueira, Reginaldo Cavalcante, Henrique Esteves, Gerson Alves de Souza, Guilherme Balduino, Matheus Marcos Nere Dantas, Michael Vanderlinden, Kevin Mamar, quero, Pedro Laura, Fábio, Ayrton Eric Lacerda de Oliveira, Pedro Garcia, Arthur Marçola, Danilo Matias, Jefferson Costa, Renan Igor Weber Rodrigues Lobo, Sidney Francisco Inocêncio Júnior, Guilherme Soares Durso, Ricardo Teis, Pedro Carvalho, Vanessa Pinheiro, Alan Nascimento, Álvaro Camilo Neto, Adriano Couto, Eloy Minamora Vidani Poxa, Danilo Rodrigues de Pádua, Jay Burger, Matheus Ramos, Rafael da Silveira Santos, Bruno Marques Monteiro, Brunex 92, Leandro de Dono, Joaquim Bamberg, Felipe, Caetano Silva, Maurício Geronasso, Rafael Ramalho da Silva, Daniel Garcia de Andrade, Adriel Rodrigues Lima, Rafael Bentes de Lima, Guilherme Ventura, Vitor Campoy, Marcelo Cabral, Marco Antônio Rodrigues Júnior, o Marcão, João Cárcio Silva, Tutu de Minas, Roberto Silva, Diego Arvim, Henrique LF Pereira, IF Pereira, aliás, Ilídio Tavares de Azevedo Júnior, Eduardo Moura, Hinaldo Pacheco Dias Araújo, Bruno Henrique Domingues, Pedroca, Edmarcos com Marcos Souza, Júlio Turati, Daiane Baraldi, Tallin, Alex de Carvalho Rodrigues,
Leandro Lopes, Anderson Porto, Renan Felipe Custódio Pessoa, Maurício Rios, José Roberto Fachin Júnior, Marcelo Molina, William Camparotti de Oliveira, Josair EG Júnior, Vinícius Campitelli, Jess, Daniel Rodrigues Lima e Hélio Maciel de Paiva Neto. É isso aí, Testosta, muito obrigado por ter lido aí os nomes e ter mandado esse abracinho aí pra essa galera toda que contribuiu com a gente através do Padrim e do seu sistema de metas coletivas e recompensas individuais, para que a gente possa continuar produzindo Peladinha e produzir cada vez mais conteúdo extra para vocês. Muito obrigado a todos que contribuíram, um beijo, um queijo no fundo do meu coração, eu amo vocês, obrigado por acreditarem no projeto da minha vida, que é o Peladinha. Beijo! Tá triste que acabou pro Brasil. Nossa, triste demais. Muita tristeza, meu irmão. É muito triste demais. Vamos então definir a ordem do programa de hoje, que é Vidani. Olá. Beba. Brasil, obrigado, Brasil. Brulé. Não, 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 aqui é o Testosterone. Lembra de mim, Vidani. Campeão de... da Copa do Mundo, Vidani. Testosterone, para com isso. Testosterone. Testosterone ficando aqui, vou jogar com o Testosterone. Não, parou! Parou, não! Se parei, Brulé. Já parei. Não, para, joga direito. Tá bom então, Testosterone. Para de rir! Para de rir! Para de rir! Não deixa ele! Caralho, confusão! Não deixa ele fazer isso! Para de rir! Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. É, olá, Testosterone! Olá, mulher! Pau do seu cu! Vamos rodar a roleta aqui pra primeira categoria! Separe! A primeira categoria do programa de hoje é... Eu quero o nome de um jogador de futebol que tenha fama por bater muito nos outros, ser bem carniceiro. Vai, Vidani! Eu vou com o Pepe. Vai, Bimba! Sérgio Ramos. É boa, vai, Brulé. Mancuso. Mancuso? Mancuso. Lembra do Mancuso? Lembro, gostei. Rodada dupla, vai, Vidani! Domingos. Eu vou com o Domingos. Craque, Domingos. Bimba. Cocito, filho da puta. Batendo no meu cacazinho. Vai, Brulê. Júnior Baiano. Boa, boa, excelente. Rodada tripla, vai, Vitor. Caralho. Perdeu. Perdi. E o Vidani tá voando. Parou. Errou, Vidani, mas repare, Brulê. Tá bom. Vai, Bimba. Edmundo. Boa, valeu, valeu. Edmundo é boa. Vai, Brulê. Cantona. Boa, boa. Mais uma rodada. Eu gostei dessa categoria. Vai, continua. Vai, Bimba. Errou! Demorou muito. Parecia um carrinho de Fórmula 1. Ganhei, Vidani. Não, não. Você precisa responder ainda. Vai, Brulé. Clebão, zagueiro do Palmeiras. Ah, o Clebão. Caralho. Ô, oh, Baby, você podia ter citado. Você podia ter citado, Baby, o Paulão de Smile do São. Puta! Lembrei agora do Paulão de Smile. Paulão mesmo. Lembra do Clebão do Palmeiras ou não? Lembro. Aquela... Porra! Mito de ébano, caceteiro de prima. Caceteiro de prima. Então é isso aí, Brulê. Parabéns, ganhou, Brulê! Eu ganhei! Não ganhou o sorvete, mas ganhou. Ganhei, ganhei, ganhei. Agora com o nome do programa, agora é Testosterone. Ah, parou, parou. Chegamos ao fim, Testosterone. Um beijo, queijo, tchau, tchau, bacalhau. Tchau, tchau. Bacalhau, agora tá vendo. Neymar maravilhoso. Bucetinha, Neymar, bucetinha. Para com essa risada escrota. Sorrisado, Bruno. E a Maria, ontem, empregada aqui de caixinha. Tá tudo bem, hein, Bruninho? Sabe qual que é o segredo dessa risada? Eu vou te ensinar. Você tem que esgotar o ar. Você tá sem ar, só tá soltando o resto. Ela vai morrer. Muito boa, cara. Muito que boa a técnica do Brulé. Tutorial do Brulé. Tutorial, não, né?
Fora do cacete do planeta. A gente achava horrível, a gente tá começando a gostar, né? Oi, Júlio, tudo bem? Eu tinha pedido um lanche, veio errado. Lembra que eu tinha pedido pra confirmar? Veio um triplo cheeseburger com picles, sem cebola, mas com picles. E eu tinha pedido pra confirmar, porque eu vou pegar a estrada. Era um triplo bacon sem cebola. Não, não, mas eu não pedi o de hoje, eu pedi o triplo bacon sem cebola. Aí veio errado. Ah, sim, não, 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 mas é que tá na ordem, não tá? No pedido, não vem anotado? Tá, mas é que tá, aí eu pedi, veio batata, coca, a coca tá esquentando, a batata tá esfriando. Acho que o mínimo que eu podia era ganhar um McFlurry, né? Acho que o mínimo que eu podia era ganhar um McFlurry.